Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Adore comigo agora. Feche os seus olhos neste momento. Prepare o coração. Diga assim, com muita adoração. Com muita adoração. O que vai acontecer aqui nesta noite? O céu vai se abrir. E a glória vai surgir. Prepare a tua fé, vai. Pra ver como é que é, pra ver como é que é. E o Sinai vai fumegar. E você vai contemplar, e você vai contemplar. Declara comigo: é demais, é demais, é demais o que Deus vai fazer. Choro pra fora, cante louve e adore, pois a sua vitória vai chegar nessa hora. Deus marcou na agenda e não passa de hoje não. Hoje é o dia da vitória. É demais, o que Deus vai fazer. Eu disse agora. Põe o choro pra fora, cante louve e adore, pois a sua vitória já chegou. Já chegou. Hoje é o dia da vitória. Deus vai pelejar, Deus vai pelejar, lutar por você. Deus vai te mostrar o que Ele vai fazer. O inferno inteiro não vai resistir, não vai prevalecer. Você já venceu, o inimigo perdeu. A luta é de Deus, o Senhor dos Exércitos. É demais, o que Deus vai fazer. Agora põe o choro pra fora, cante louve e adore. Vai chegar agora, agora. Hoje é o dia da vitória. Aleluia, dá um glória a Deus.